and I met you in the summer. I feel so close to you right now. I need your love. I need your time. E você, mãe? Onde você estava? Onde você estava quando o Thiago estava fazendo tudo aquilo? Hein? Onde você estava? Esses dias que eu faltei, minha vida tá tão caótica. Eu me pergunto se, sabe, tudo isso já acabou, mas ainda me pergunto se tudo que eu fiz é o certo ou se isso realmente valeu a pena no final. Você entraria no corpo, você não tem nada a ver com isso.